Olá, segunda-feira, 22 de abril, mais uma semana começando e Estação Cultura está entrando no ar. Hoje nós vamos conversar com a cineasta gaúcha Laura Medeiros, que está com dois filmes na programação do festival, o Fantaspoa. Também iremos falar do espetáculo A Comédia dos Amantes, que tem estreia nacional aqui no palco do Teatro São Pedro. E quem veio fazer a música ao vivo aqui no estúdio é o grupo instrumental Quarteto. E começamos o programa de hoje com cinema. A gente está recebendo a produtora, diretora e roteirista gaúcha Laura Medeiros. Atualmente morando em Los Angeles, ela está aqui em Porto Alegre para participar com dois filmes no Festival Fantaspoa, o Festival de Cinema Fantástico. Olá, muito obrigada pela presença, Laura. Seja bem-vinda. Tudo bem? Muito obrigada por me receberem. Muito feliz de estar aqui e poder compartilhar os meus projetos do Fantaspoa. Você, então, é natural de Porto Alegre, mas está há mais de 2 anos, digamos assim, não é? Nos Estados Unidos. É, como tem sido essa experiência? Conta pra gente. Excelente. Eu adoro Porto Alegre, Brasil e cinema que fazemos aqui, mas eu sempre me identifiquei mais com a forma de se fazer filme americano. Eu via mais filmes americanos pequena. E esse pulo para Los Angeles, eu consegui ver mais a diferença de recursos que os Estados Unidos te propõem como cineasta. Tu conhece muitas pessoas. E, além de ser um lugar com estes recursos técnicos, como a câmera e equipamento, tu conhece muitas pessoas de todos os lugares do mundo. E algo de que eu me orgulho muito, principalmente no meu curta, praticamente cada pessoa naquele set vinha de um lugar diferente. Então, a troca de ideias e de experiência deixa a criação dos projetos mais ricos também. Tu comentavas, né, que o gênero de terror sempre te inspirou, né, fez parte da tua iniciação, digamos assim, na filmografia, né, e que também é um bom gênero de entrada, né? Exato. Bem, assim como muitos projetos no Fantaspoa, os dois projetos que eu tenho são do gênero terror e suspense, o longa-metragem Um Banquete de Halloween e o meu curta-metragem Good Times, Bad Times. E o motivo de terror ser tão ambiçado por jovens cineastas e iniciantes na indústria é que terror é uma porta de entrada fácil, pois ele não requer grandes nomes, ele é fácil de vender internacionalmente. A única coisa que basta é ter uma ideia maluca e um tanto de sangue, às vezes, é fácil de vender porque tem esse valor chocante. Às vezes, drama ou romance. Tu precisa ter grandes nomes. Quando o terror, tu só precisa mais a tua ideia, a tua capacidade de contar histórias de uma maneira mais criativa. Então, e traduzir isso internacionalmente é mais fácil. Por exemplo, se tu faz uma comédia, isso tem muita barreira cultural. Por exemplo, o que nós brasileiros achamos engraçado, um europeu não acha. E vice-versa. Então, certos gêneros têm esses barreiras culturais, terror é o que menos tem. É muito fácil de se colocar no mundo com esse gênero. E como você vê o espaço da mulher também, né, nesse gênero? Estamos chegando lá. Mas cada dia a gente vê mais mulheres na indústria e muitas usando o terror como a sua maneira de contar histórias. A gente ainda vê bastante mulher no papel de atriz. Terror sempre teve um protagonismo feminino, tanto no longa e no meu curta, as protagonistas são mulheres, ou como a vítima, ou como a psicopata, mas terror sempre valorizou mulheres em frente às câmeras, algo que eu acho muito bom, assim, de expor a força do gênero. Tem um termo, né, the final girl, isso sempre tem nos filmes de terror. Hoje em dia, a gente vê uma subversão onde, muitas vezes, as mulheres estão num poder de papel mais que estão no controle da coisa. Às vezes, elas são a mente por trás das coisas estranhas que estão acontecendo. O filme A Bruxa é um exemplo disso, do Robert Eggers. Desculpa, agora me esqueci sobre o nome. Mas protagonismo feminino sempre tem. E, cada vez mais, eu vejo atrás das câmeras, em posições como diretora e produtora. No filme Prodigal Feast, A Halloween Feast, que foi dirigido pelo Guilherme Branco, que também estava aqui umas semanas atrás, a produtora Sabrina, que foi uma amiga minha durante essa jornada,
ela se aventurou nesse papel, sendo que muita gente nem gosta de terror, mas mesmo assim se aventura, mostrando que custe o que custar, a gente quer contar essas histórias. É, e a propósito de contar essa história, como é que tu contas a história no teu curta, né? Porque é com a participação integral, diretora, roteirista, produtora. Assim, eu me classifico mais como produtora do que acima de qualquer outras coisas. Eu gosto de escrever e a dirigir esse curta foi mais por necessidade, pois, tecnicamente, a pessoa que tem controle sobre o projeto é o produtor, não o diretor. O diretor é a visão do filme, mas quem controla todos os aspectos do filme é o produtor. E eu meio que fui diretora por necessidade, pois eu queria fazer esse filme dentro de um escopo pequeno, para fazer dentro de um orçamento. Eu tinha um orçamento baixo e eu tinha uma equipe pequena. E eu tinha uma visão muito clara desse filme, então, quer saber, eu vou dirigir esse negócio. Nunca dirigi na minha vida. Se eu vou dirigir de novo, veremos. Porque é uma tarefa muito complicada, eu admiro muito quem faz. Mas, como produtora, eu senti a necessidade, eu tenho que fazer esse filme acontecer de um jeito ou de outro, e eu tenho uma visão muito específica, então vamos dirigir também. E conta rapidinho pra gente qual a história, então, pra deixar o público com vontade de assistir. Isso, já passamos ali, o público viu alguma coisa do trailer, o que acontece com aquela chaleira, aquela personagem. Algo que eu me orgulho muito, só um pouquinho de contexto antes, é que é um micro curta, ele tem 3 minutos. Então é um pouco difícil de contar todo o enredo sem contar os spoilers. Então, é sobre uma menina que, na superfície, parece uma menina meiga, charmosa, que decide decorar sua casa com fotografias dos seus melhores momentos da sua vida, e um barulho começa a vir, abafado, do seu armário, e ela vai investigar. Olha só, fica então o convite. Exatamente, vamos fazer a lembrança aqui do serviço, Laura. Uhum. Good Times, Bad Times, exibição hoje a partir das 19h30, Cinecult Vitória, na Avenida Borges de Medeiros, 445, dentro da programação do Fantaspoa. Laura Medeiros, cineasta, muito obrigada por ter vindo aqui no Estação Cultura. Sucesso, está ali o site também para quem queira conferir o restante da programação desse importante festival. Agradeço muito. Muito obrigada, Laura. Parabéns. Prazer. E quem está aqui para se apresentar no Estação Cultura hoje é o Gabriel Romano, o Wilton Vacari e o Júlio Riso. Eles formam o grupo instrumental Quarteto, junto com o Ricardo Arenhaut, que não está aqui hoje. Daqui a pouco a gente conta mais sobre os shows que acontecem na quinta e na sexta-feira no Teatro do Sesc. Agora a gente vai é de música, bora lá. Thank you.
Olha só que maravilha, daqui a pouco tem mais quarteto, que hoje está aqui em trio, mas na sequência a gente conversa mais sobre isso. Nós seguimos o programa falando com a Ana Paula Schneider e o Leonardo Barisson. Eles fazem parte do elenco do espetáculo A Comédia dos Amantes, que tem estreia nacional amanhã e quarta no palco do Teatro São Pedro. Olá, Ana Paula, Leonardo, sejam muito bem-vindos aqui à Estação Cultura. Olá, tudo Olá. Bem? Olá. Obrigada por receber a gente aqui. E aí, como é que está essa expectativa, né? Apesar Nossa. De vocês já terem canja, né, com esse espetáculo, é sempre uma estreia nacional e no Teatro São Pedro. Sim, a semana passada a gente estava com frio na barriga, né? Essa semana a gente acordou com frio dos pés até em a cabeça. Tudo, né? Mas é muito bom, assim, a gente está louco para subir no palco. Tenho certeza que o pessoal vai gostar do espetáculo, está bem divertido. Esse espetáculo teve a última montagem em 99, que é um texto do Luiz Arthur, né? E essa nossa montagem está um pouquinho diferente, ela foi reformulada, né? Na montagem inicial eram sete esquetes, sete clássicos assim do teatro, e nessa nossa montagem são quatro clássicos, e entre cada cena tem o drama pessoal dos atores, né? A gente faz um pouquinho de crítica também aos textos. É, essa relação, né, de homem e mulher, né, que a gente tanto fala dos relacionamentos. E são textos também muito antigos, né? Imagina, tem textos ali de 2.500 anos atrás, né? 1.500, Shakespeare. Então, a gente passa, né, por essas histórias antigas, né, onde também tem uma fala machista, né? E aí também tem esse conflito dos dois atores no palco, que traz essa reformulação também e algumas, né, alguns questionamentos mesmo, né? Eu e o Léo, a gente está acostumado a estar no palco, já no Baile na Curva, né, há 10 anos, mas estrear um espetáculo é sempre um desafio, né? E é um gesto de muita resistência também, né? Então, claro, tô nervosa pra caramba. Tô mais nervosa com a estreia do que tá aqui agora, né? Falando com vocês, com certeza. Pois é, vocês fazem parte do elenco, né? Do Bailei. E vocês atuam juntos há pelo menos 10 anos, não é? O Isso, Leonardo tá mais anos. Tempo ainda, né? No elenco. Eu tô no Bailei há 18 anos. Olha só. Mas juntos há pelo menos 10 anos. Então, como se dá essa dinâmica, não é? No palco, entre vocês? Vocês já estão super entrosados. É um texto que fala de disputa também, não é? Como é essa dinâmica? Ah, a gente se dá muito bem, a gente é amigo, né?
Eu fiquei fora de Porto Alegre também por um tempo, então estou retornando agora. E eu acho que essa intimidade que a gente já tem no Bailei, né, porque a gente contracena muito, né, juntos, assim, facilita, né, todo o processo. A gente está ensaiando desde novembro e, por mais que seja um texto novo, tudo, eu acho que essa relação mesmo que a gente tem de amizade e de estar no palco no Bailei facilita, né? Estamos sendo muito bem dirigidos, muito, né? Muito bem dirigidos pelo Rogério Beretta. Que é muito generoso, assim, na direção. E é a primeira vez que a gente trabalha com ele. E estamos adorando, assim, tá bem bacana. E é importante que traz um tema que é contemporâneo, né? Porque falar do amor, né, dos amantes, das relações interpessoais, isso é desde sempre, né? Desde os clássicos. Como é que vocês trazem para a contemporaneidade? As pessoas vão reconhecer situações do seu cotidiano? Como é que acontece essa transição para os tempos de hoje? Eu acho que sim. Acho que muitas pessoas que estiverem ali assistindo a gente podem se identificar mesmo, porque é muito o que a gente vive, né? E a gente pega um texto, né, que é do Luiz Arthur Nunes, né, com reformulação também do Ángel Palomero, e a gente também dá o nosso toque, né? Então a gente traz as nossas vivências, né, as nossas experiências, e ensaiar um espetáculo não é só decorar o texto e ver figurino e estar no palco. A gente tem várias conversas, então às vezes a gente tem que discutir algumas coisas. Ah, isso aqui eu acho que é assim, isso aqui nessa visão, quem sabe a gente poderia falar diferente, né? E isso também que está sendo muito acolhedor do Beretta, assim, né? Ele acolhe as contribuições dos atores, isso. Que é importantíssimo, né? E a gente também tem a participação da Vitória Rodrigues, que é uma atriz que também vai estar com a gente no palco e que também contribuiu muito para esse processo, né? Nessas conversas, nesse diálogo. Então, acho que a gente está fazendo um trabalho bem legal. Vai dar para rir, vai dar para se emocionar. Vai ser bem divertido. Que bacana. Vamos fazer o convite, então. A Comédia dos Amantes de terça e quarta, né? Terça e quarta, às 8 da noite, no Teatro São Pedro. Ingressos lá pelo site do teatro mesmo. Ana Paula Schneider, Leonardo Brisson, muito obrigada pela presença na Estação Cultura. Obrigada. A gente que agradece. Sucesso aí na estreia, com certeza. Obrigada. Vai ser show. Vida longa a Comédia dos Amores. Obrigada. Vamos ouvir mais música, então? É com o quarteto. Vamos lá. Thank you.
chegou a hora da gente conversar com o quarteto. Eles se apresentam na quinta e na sexta-feira no Teatro do Sesc. No repertório, uma combinação de ritmos tradicionais do sul do Brasil, Argentina e Uruguai, com o sotaque do choro, do jazz, da música de concerto e do samba. É tudo isso misturado, não é, que configura a música de vocês, Hilton? Sejam muito bem-vindos. Bem-vindos. Obrigado pela oportunidade, né, de começar a mostrar esse novo show do quarteto. E a gente procura misturar a música brasileira, né? Mas que a música brasileira, que é uma música assim, que teve raízes de vários lugares, né? Ela foi incorporando tendências e ritmos e tudo, né? O Brasil é uma infinidade de ritmos, né? Mas sempre a gente procura... essas músicas são todas autorais, a gente procura ter o chão aqui no Rio Grande do Sul, com os nossos ritmos, né? Os vaneirões, as chacareiras, os chamamés, bugio, né? Então, esse é o que a gente procura fazer, uma música universal, uma música que seja prazerosa, com improviso, mas em cima dos nossos ritmos gaúchos. Bom, e são quatro, né? Um quarteto, né? Hoje em trio aqui, mas incluindo também essa formação, o Ricardo Anhalt, né? Sim. Vocês compõem, como é que é o entrosamento de vocês, assim, né? Como é que vocês escolhem o repertório? Porque são quatro gostos, né? Quatro talentos. Sim, sim. É, assim, ó, aliás, o Ricardo, ele, agora ele tá voando da Alemanha para cá. Não foi desfeito, ele tava, né? Tocando porque lá, ele não podia, né, estar presente então mesmo. Então ele tá chegando amanhã por aqui, né? Vai estar quinta-feira. Quinta e sexta, né? Mas o grupo começou lá em 2000, mais ou menos. Nosso primeiro show foi em 2001. E a gente começou com um grande laboratório, assim, né? De pesquisa mesmo, né? A percussão que o Ricardo toca, ela é diferente, né? Ele foi compondo aquela percussão no passar dos anos, né? O trombone, que é uma bem-vinda colaboração germânica, né, Júlio? Trombone que nunca havia sido inserido na música gauchesca, vamos dizer assim, né? Embora a gente não toque a música gauchesca na sua essência, né? É um quarteto que tem essa particularidade, né? O acordeon, o violão, trombone e a percussão. E, realmente, de 2001, quando a gente fez o nosso primeiro show, a gente foi lançar o primeiro disco em 2005, se não me engano, né, que foi 3 ou 4 anos de laboratório criando, né, porque a gente, muitas daquelas músicas conhecidas aqui do Rio Grande do Sul não ficava bem nessa formação. Então, a solução que a gente achou, vem cá, todo mundo compõe aqui, né, vamos lá. Então, tem músicas, música só minha, só do Júlio, músicas em parceria, né, com os três, com os quatro, e agora o Gabriel Romano está chegando, né? É a grande novidade desse ano. Ele até então nunca havia tocado com o quarteto e ele já está trazendo as composições dele para a gente lançar esse próximo álbum até o final do ano. Então, o público já vai poder conferir um pouquinho agora, claro, né? Na quinta e na sexta-feira, a partir das 19h30. No Teatro do Sesc, que fica ali na Alberto Bins 665. Ingressos pelo Simpla, é só conferir o site. Sim. Aí na tela. E também, quem quiser acompanhar mais o trabalho de vocês, agendas futuras pelo Instagram, @quartetomusic. É isso aí. Muito obrigada. Obrigada. Obrigada pela oportunidade. Daqui a pouquinho tem mais e a gente vai encerrando o Estação Cultura de hoje. Nós voltamos amanhã às 14h, ao vivo. E lembra que às 22h tem a nossa reapresentação de hoje. É, e também dá para rever este e os demais programas pelo YouTube da TVE. E vamos então com mais uma música do quarteto para fechar o programa. Tchau, tchau. Tchau. Thank you.
Música